13 Tilhas, o Tirol Brasileiro. Schwere Zeit. Der Krieg ist verspielt und die Männer sind zum Teil heimgekommen und die anderen sind halt nicht heimgekommen. Ja. Mein Vater, der ist zum Glück heimgekommen. Der war 4 Jahre im Krieg und ist dem nichts passiert. Ja, ist ein großes Glück, gell. Com o fim da Primeira Guerra Mundial, a Áustria, então derrotada, passou por um longo período de crise econômica. Em 1914, após a Primeira Guerra Mundial e com a queda do Império Austro-Húngaro, a Áustria passou por um processo de fragmentação, perdendo grande parte de seu território. O estado do Tirol foi duramente atingido, perdendo suas melhores terras ao sul, o chamado Südtirol, para os italianos, agravando ainda mais a crise no meio rural. Em 1919 habe ich angefangen, Schule zu gehen. Und nachher, also, als Kind hat man auch nicht so. Und die Bauern, wir sind auf Kolonie gewesen, die haben auch nicht so einen Hunger gehabt. Aber die anderen Leute, die haben schon so Hunger gehabt in die Städte, gell? Dass sie die Bauern sein bitten können, dass sie noch die letzten Kartoffeln dürfen aufklauben. As empresas estavam sem recursos para continuarem funcionando. Com a falência de grande parte destas, o desemprego aumentou de maneira alarmante, deixando os trabalhadores cada vez mais endividados. E os últimos 4 anos que ficamos em Viena, nós passamos muita fome lá. Sei que meu pai sempre falava que nem pela comida eles conseguia trabalho. Muito desemprego na Áustria, e como ele era ministro da agricultura, então ele viu esse problema, muita gente de lá, então ele liga com o presidente, o ministro da Fazenda, fazer uma colonização para dar um apoio para essa gente desempregada. Não tinha emprego, tinha escassez de comida, tinham deixado de ser uma monarquia, passou a ser uma república, né? Esta crise também atingiu o meio rural, baixando os preços dos produtos. Os agricultores não conseguiam pagar os impostos. Com isso, vários deles perderam as casas e as terras. Das Geld ist ganz entwertet gewesen, wo zuerst einmal hat ein Hof können kaufen, hat er nochmal nimmer einmal eine Kuh gekriegt. Por isso, principalmente, que o ministro tinha esse interesse de sair com a família e com a família dos colonos da região dele, por causa dessa dificuldade. Além da dificuldade de pouca terra, eles tinham a certeza que ia ter a Segunda Guerra. Foi quando o ministro da Agricultura da Áustria, Andreas Thaler, decidiu fazer um programa de colonização organizado. Após 2 viagens de pesquisas pela América do Sul, percorrendo Chile, Paraguai, Argentina e Brasil, ele escolheu uma região do Planalto de Santa Catarina. E com a ajuda do governo da Áustria, deu início a um projeto de imigração. Alguns fatores foram decisivos para que a escolha recaísse nessas terras. Primeiro, pela altitude, pelo clima e a semelhança da topografia com o Tirol. Segundo, em Joaçaba existia um consulado alemão que facilitaria toda a parte burocrática. E terceiro, que 13 Tilhas ficava próxima à estação ferroviária de Bicaré, o único meio de transporte que ligava o sul do Brasil com São Paulo. A notícia da futura imigração ao Brasil foi divulgada em jornais do estado do Tirol, na Áustria. Através desta divulgação, Andreas reuniu o primeiro grupo de imigrantes, composto de 84 tiroleses. O ministro Andreas Thaler, que organizou toda essa imigração para o Brasil, ele fez grande publicidade sobre esse assunto lá. E os pais, tanto a minha mãe como meu pai, eles aproveitaram essa ocasião para poderem casar e
logo em seguida emigraram para o Brasil. Meu tio, que era irmão do meu pai, ele veio na frente e ele anunciou para o meu pai, olha, aqui é bom, é tudo mato, e contou como é que é, intermeio de carta, né, porque telefone nem existia na época. Então meu pai ficou interessado, porque ele achou, vai fazer o quê? A profissão dele era ficar no exército. E daí, se estourasse uma guerra, também ele precisava servir. Meus pais escutaram na vizinha que nós tínhamos lá na Áustria, ela tinha rádio e nós não tínhamos. E eles escutaram o ministro Tala, que deu uma entrevista no rádio. E ele falou daqui, de Três Tílias, e contou. Aí meus pais ficaram interessados, porque a gente não tinha mais condição de viver lá. Quando eles falaram que a gente ia emigrar para o Brasil, eu pensei, ah, meu Deus, agora nunca mais vou passar frio, porque é muito friorenta. E achava que no Brasil não tinha frio, só que passei mais frio já aqui que lá na Áustria. Embarcaram em 8 de setembro de 1933, do porto de Gênova, no transatlântico Princesa Maria, em direção ao Rio de Janeiro, onde legalizaram a entrada no Brasil. De lá, viajaram até São Francisco, em um navio a vapor. Em seguida, foram de trem até Itapuí. E nos 15 quilômetros restantes, seguiram de carroças e mulas. E em 13 de outubro de 1933, chegaram e fundaram a colônia austríaca Dreisenlinden. Já desde o início vieram praticamente quase todas as profissões. Vieram pedreiros, vieram marceneiros, carpinteiros, alfaiates. Veio praticamente quase tudo, até engenheiro de digamos, fabricação de cerveja. Isso ali veio... Engenheiros mecânicos. No grupo dos colonizadores, foram aceitas apenas pessoas de religião católica, um motivo a mais para permanecerem unidos. A preferência foi dada a homens solteiros ou casados que concordassem em deixar as famílias na Áustria para buscá-las mais tarde, pois o primeiro ano da imigração seria o mais difícil, com muito trabalho para o desmatamento e a construção de abrigos. No início, eles não sabiam a língua. Então, eles tinham muita dificuldade de contato com os brasileiros, e aí, então, a comunidade ia ser relativamente independente. Eles tinham trazido, além dos maquinários, comida, né? Roupa e comida para passar, pelo menos, o primeiro ano, até que eles tivessem a plantação, que eles plantassem e começassem a colheita. No início da colonização, as terras, as máquinas e também o trabalho eram comunitários. Todos os imigrantes moravam num barracão por eles construído. E os 80 imigrantes, eles tinham a cozinha comunitária. Então lá eles comiam, dormiam, né? Porque não tinha nada, né? O ministro fez um ranchinho onde eles trabalhavam, né? Então tinha uma cama em cima da outra. Só palha dentro, sem lençol, sem travesseiro, de nada. No primeiro tempo, todo mundo tinha de ajudar aqui para plantar trigo, cortar trigo, plantar essas coisas, tudo, né? Todo mundo tinha de ajudar. Era só mato, virgem ainda. Não se via colono nenhum no meio. A roupa ficava cheia de abscessos, sabe? A mudança de... mordida de mosquito e pernilongo, isso a gente nunca conheceu, né? Então a gente sofria muito nisso, né? Naquele tempo. Me deu uma vontade de chorar, sabe? Me veio no meio do mato. E depois pensei, mas o que é que eu vou fazer aqui? Aqui tenho que fazer a vida. Punhei o neném dormir e eu fui abrir o careirinho para ir buscar água. Foi sacrifício, né? Mas sempre a gente fez com tanto amor, que não achava que era sacrifício. E aqui era bem interior, era mata, só mata. E assim que eles chegaram aí, eles começaram a construir uma casinha, compraram um pouco de madeira serrada, derrubou o pinheiro e lascou as tábuas, os barotes, a tabuinha, e se fizeram um rancho, aqui no meio do mato. Nossa obrigação era plantar, e depois colher, daí tinha
o trigo, o arroz, o centeio, e daí levava, trazia, enchia nas bolsas, daí trazia aqui para o centro para fazer a moagem, descascar o arroz, moer a farinha de trigo e o centeio. Aí a gente tinha de novo para 15 dias, 3 semanas, a farinha, e daí fazia o pão, o que precisava, macarrão caseiro, que a gente fazia essas coisas assim, e o arroz para cozinhar. Quando aquele acabava, fazia outra moagem. E isso a gente colhia na safra, para o ano inteiro. Então, waren sie eigentlich ganz zufrieden in Anfang. Aber nachher, später nachher, sind ja die Frauen gekommen, die waren ein bisschen empfindlich und so. Und dann ist es halt schwerer gewesen, gell? Es ist ja für einen Menschen, der was nicht versteht vom Land, ist das nicht so einfach. Dreisenlinden, o nome de batismo da colônia, foi uma homenagem ao ministro Thaler, a obra mais famosa do seu escritor preferido, Friedrich Wilhelm Weber. O poema conta o início do cristianismo na Baixa Saxônia e tenta demonstrar a necessidade de uma união entre os habitantes do convento Dreisenlinden. Em seu jardim, 13 imponentes tilhas perfiladas simbolizavam a vitória do bem contra o mal, da vida contra a morte e da justiça contra a tirania. Junto com os imigrantes que vieram para Três Tilhas, entre eles já tinha muitos músicos que saíram de bandas de lá. Então eles, no navio, eles já começaram a juntar, cada um trouxe seu instrumento, já começaram a fazer os ensaios e já formaram uma banda no navio. O primeiro maestro era o João Mitterer. Então eles já ensaiaram, chegaram em Três Tilhas, já chegaram no Rio de Janeiro praticamente, receberam a autoridade que os aguardava para fazer a imigração, já tocaram com a banda. Esse foi um grande motivo porque Três Tilhas conseguiu ser fundada uma colônia de estrangeiros unida. A maioria dos povos na época tinham que trabalhar em cafezais no estado de São Paulo para depois de 2 anos serem cidadãos livres. Três Tilhas teve esse privilégio através da cultura e através da música. Na bagagem desses colonizadores vieram algumas tradições mantidas até hoje pelos habitantes da cidade, como o gosto pela música das bandinhas tirolesas, as danças folclóricas e o hábito de confeccionar esculturas em madeira. O meu avô, Georg Thaler, ele era escultor de miniaturas. E quando chegou praticamente o mês de novembro, o irmão dele, o ministro, que era o ministro da Agricultura, fundador de Três Tilhas, pediu para ele fazer um presépio para a igrejinha, para o primeiro Natal. E ele já esculpiu o primeiro presépio para a igrejinha e festejaram o primeiro Natal em Três Tilhas com um presépio feito pelo meu avô. E aí eles estranharam muito o primeiro Natal. A roupa chique deles, a roupa social, era super quente, para o inverno rigoroso, que é na época do Natal lá. E aqui é alto verão. Então, as mulheres principalmente usaram aquela roupa bonita de festa, e aí passaram muito calor no primeiro Natal aqui no Brasil. A primeira divisão de terras aconteceu no Natal de 1933, onde cada família recebeu um lote de terra que seria pago com o trabalho. A partir daí, cada imigrante tinha um dia por semana para cuidar de sua propriedade, e no restante do tempo, continuaram trabalhando em conjunto. Um cidadão ganhava em Três Tilhas 2 réis e gastava em alimentos e dormir 1 réis. Então sobrava praticamente 1 réis. Ele teria que trabalhar muitos anos para conseguir os 1.500 para comprar uma colônia de terra e 3.000 réis que custaria uma colônia de terra com um paiol, com todas as benfeitorias que é o mínimo que na época se usava. Man hatte jeder seine Kolonie, hat er halt. Wenn er sie also Geld gehabt hat, dass er sie kein zahlen, dann hat er auch schon Besitztitel gekriegt. Aber die meisten haben ja kein Geld gehabt. Ja, und die haben nachher Schulden gemacht, nicht? Auf die Siedlung.
Nós de cria que a ministra diz, olha, isso é um pouco forte. Meu pai não trouxe dinheiro. Então, o começo de vida foi difícil para ele. Para nós foi difícil o começo de vida. Agora, esses que vieram e trouxeram dinheiro, eles estavam com a mão na roda, eles podiam comprar, eles já logo o primeiro ano colheram, já o primeiro ano tinha o gado e essas coisas, e meu pai demorou até pegar uma novilha pequenininha, até que ela crescer, até que ela criar. Foi tudo muito difícil. Nur wird der Zweite Krieg, dann ist Brasilien in die, zum Krieg eintreten auch. Dort hat man uns verfolgt, mit der Sprache und mit den Schulen. Alles Deutsche ist halt verboten gewesen. Gell? Die Bücher haben sie abgenommen und haben sie verbrennt. Und, nein, ist schlimm gewesen dort. Imagina então essas famílias que tinham chegado até 1938 aconteceu a imigração. Isso foi alguns anos, um ano antes de começar a guerra, na verdade, né? Então ninguém praticamente sabia falar o português. Meu pai e minha mãe não sabiam falar o brasileiro. Não aprenderam. O pai um pouquinho, mas a minha mãe nada. A minha mãe dizia de noite bom dia e de manhã ela dizia boa noite. E nós éramos austríacos, não alemão. Só naquele tempo o Hitler tinha pegado a Áustria, né? E se tornou a Alemanha, né? Eu sei que meu marido falou que ele escondeu uns livros no mato. É, e ninguém mais ganhava carta. Era tudo proibido, né? Então ninguém, a comunicação parou completamente, né? Nos anos de guerra, né? A gente cuidava, né? A gente não saía fora de Três Ilhas, né? Porque alguns ficaram presos por causa de alemão. A banda tirolesa, típica da cidade, fundada pelo primeiro grupo de imigrantes austríacos, ainda no navio, também sofreu com a proibição da língua alemã. Ali nesse navio, tinha algumas pessoas que participavam de grupos de dança lá na Áustria e que formaram um grupo ali, onde que, quando chegaram aqui no Brasil, já tinham formado, além do grupo de danças folclóricas, Schuppater, também tinham uma banda, a banda dos tiroleses. Meu marido já era componente da banda no navio, que ele veio com os primeiros imigrantes. E ele tocava clarinete naquele tempo. Mas, e quando eles vieram para cá, tinha o maestro Mitter, que chamava João Mitter, Hans, naquele tempo, né? E se desastrou, e meu marido pegou a banda como maestro em 36. Und der ist ja nicht so ausgebildet, aber sehr viel Musiktalent hat er gehabt. Und hat dann seine ganzen Sänger und Musiker hat er alle selber ausgebildet. Hoje, com um repertório quase exclusivo de músicas típicas austríacas, vem mantendo as tradições e está presente nos principais eventos do município. A banda é composta por mais de 30 músicos, entre homens, jovens e mulheres. Essa tradição não vai acabar nunca, porque os jovens se interessam também. A gente se apresenta muito aqui na cidade, em diversas apresentações nos hotéis, também em restaurantes, festas. E também a gente vem se apresentando, levando essa cultura nossa de Treze Tílias e da Áustria para o restante do Brasil aí, em diversas apresentações e também no exterior. Né? Desde criança, eles já querem participar, às vezes crianças de 2, 3 anos já estão iniciando nos grupos de dança e também nas aulas de música. A gente tem muito essa tradição. Em 1936, Andreas construiu sua residência, um castelinho. Baseado na arquitetura típica dos Alpes Tirol, que também servia como central de atendimento à comunidade. Intacto, o castelinho hoje é um dos imponentes pontos turísticos da cidade, abrigando o Museu Colonial. Voltando a 1939, a comunidade sofreu outro choque, a morte de Andreas Thaler, ministro e fundador da cidade.
durante a primeira grande enchente, foi arrastado pela fúria das águas durante uma tempestade. Estes tristes episódios trouxeram tempos difíceis. A comunidade sofria com a falta de equipamentos agrícolas e o isolamento em meio à Mata Virgem era agravado pela hostilidade antigermânica. O nome da cidade chegou a ser rebatizado pelas autoridades do Estado Novo como Papuã, palavra do vocabulário dos índios Caigangue. Hoje, Papuã é o nome da Sociedade Cultural Artística de Três Etilhas. Apesar dos obstáculos encontrados, o modo de viver dos imigrantes não sofreu grandes mudanças nas primeiras décadas. As festas religiosas seguiram os costumes austríacos, sem influência brasileira. É uma tradição que já veio dos nossos antepassados, já vindo lá da Áustria, e aqui a gente deu continuidade. Três Etilhas hoje tem 75 anos de fundação e todo ano se faz isso aqui duas vezes por ano. Estamos rezando com muita fé e sendo tantas vezes a Nossa Senhora roga por nós, agora e na hora da nossa morte. Es ist eine gute Stütze im Leben. Und der hilft einem für die Ruhe. Ja, ist wahr. Ich sag da keiner da. Ein ruhiges Leben führt man, wenn man einen Glauben hat. Em 13 de outubro de 1988, foi instalado em Três Etilhas o vice-consulado da Áustria. A nova sede foi construída em 1993, com arquitetura típica do Tirol. Mais um belo cartão postal para a cidade. Outro destaque são as imagens sacras entalhadas em madeira de lei, que possuem vários tamanhos. Muitos dos escultores possuem especializações na Áustria e, através de suas esculturas em madeira, fazem com que Três Etilhas seja reconhecida como o berço da escultura catarinense. Bom, junto com a nossa imigração vieram alguns artistas, alguns escultores, dentre eles o meu avô, que era o filho mais velho do imigrante. Meu avô era pintor e era escultor. Aí então, ensinando a um filho, ensinando a outro neto, e assim fundindo a arte na nossa família. Aber durch das, dass sie alle die Kinder so abgerichtet hat, ist eigentlich etwas Großes geschehen. Ja. Und in Anfang hat er ihnen immer das abgekauft, die ersten Figuren. Und dann haben sie ja Geld gehabt, dann sind sie sehr zufrieden gewesen. Bom, e o mais que incentivava era meu pai. Meu pai sempre era um cara que nunca queria que alguém ficasse de varde. Sempre tinha que fazer alguma coisa, ou um trabalho de manual, uma coisa. Ele sempre incentivava a gente muito, quem que incentivava muito o pai. Comecei trabalhando, brincando e gostando da brincadeira. E assim mesmo ganhando meu dinheirinho extra, coisa que naquele tempo não existia, né? Assim, dinheiro fácil. A minha mãe, ela fez a primeira viagem de volta à terra natal em 1957. Quando ela voltou de lá, ela trouxe para nós um jogo de ferramenta de esculturas. Daí um dia ela pegou toda a piazada, reuniu lá, são 5 homens e 2 mulheres na família, e pediu para cada um fazer uma escultura. Eu peguei uma ovelhinha do presépio que nós tínhamos lá de casa, que foi feito pelo meu avô, e eu, com 10 anos, eu esculpi uma ovelha e nunca mais parei. Meu tio, então, para fazer propaganda das suas obras, ele foi convidado a fazer uma exposição em Porto Alegre. Isso foi nos anos 40, mas quando o Brasil entrou em guerra contra a Alemanha, essas esculturas foram danificadas, porque elas tinham muita expressão, os rostos expressavam características alemãs. Isso, na época, então, tinha muito assim, se odiava mais os alemães. Mais tarde, essas esculturas estavam jogadas no ateliê do meu tio e eu ajudei a recuperá-las. E desde lá eu fiquei na fazenda de esculturas. Tudo em Três Etilhas hoje são 24 escultores. Há uns 4 anos atrás, mais ou menos, junto com a nossa associação de turismo, né, e a prefeitura, nós resolvemos nos unirmos e tentar divulgar um pouco mais que é a nossa escultura. Três Etilhas é conhecido como o berço da escultura.
E assim, é bacana porque cada escultor tem a sua maneira de trabalhar, tem as suas ferramentas, uma diferente da outra. E é bacana porque a gente mesmo, entre a gente, acaba trocando bastante informações. No início da colonização, havia na cidade um pequeno hospital mantido por quatro irmãs. Na falta de médico, estas freiras conseguiam verdadeiros milagres, salvando vidas e ajudando aos mais necessitados. Quando morreu o fundador, ficou um tempo parado, né? E depois veio um padre que começou, revolucionou tudo. O povo austríaco sofria aqui 35 anos. Né? Por que não ajudar os austríacos que sofrem, eles estão no estrangeiro? Né? Estão sem, querem trabalhar, têm boa vontade e não têm ajuda. Né? Assim, aceitei e cheguei aqui. Muitas dificuldades tiveram que ser superadas pelos imigrantes. Mas apesar disto, o povo resistiu e a comunidade expandiu. Três Etilhas tinha um grande problema, que a maioria dos colonos saía da colônia, ia para o Paraná, o Mato Grosso, porque que vamos fazer aqui em Três Etilhas? Aí veio um padre e disse, isso vamos ter que mudar. E para mudar isso aqui, pediu para o povo o que falta aqui em Três Etilhas, porque o povo está indo embora. E a resposta da maioria foi que nós precisamos de um laticínio. Não, mas isso é muito fácil. Vocês têm dinheiro no banco, vocês têm que levar hoje, quer dizer, escolher uma diretoria, e essa diretoria então vai construir, vai pegar o dinheiro de vocês, pagando mesmo a quantidade que o banco paga em juros, e vamos construir isso aqui. Todo mundo sabe o que o padre Kink deixou para Três Etilhas. Fez a feira, fez laticínio, fez hospital, fez colégio. O padre João fez o pão para Três Etilhas como laticínio. Atualmente, uma das maiores riquezas do município de Três Etilhas é o seu gado leiteiro, cujo rebanho é praticamente o maior do estado. O leite era pouco. Vinha de caroça, quando não vinha com carinho de puxada, assim, né? Que a minha mãe foi uma que puxou anos leite com carinhozinho até aqui na Latina, que nós moramos perto da cidade. Então, devagarzinho foi melhorando e assim foi indo, né? E hoje está em tanque, né? A maior empresa local contém uma usina de pasteurização de leite, indústria de queijos, manteiga, iogurtes e outros produtos lácteos. Após muitos anos de dedicação e trabalho árduo, o município de Três Etilhas possui aproximadamente 5 mil habitantes e sua base econômica não está mais totalmente voltada para a agricultura, como na época da colônia. A indústria e o turismo vêm se destacando muito na região. Então, o início de tudo foi em 1970, quando teve esse evento da feira agropecuária, esse nosso evento de misturismo. Fomos descobrir em Florianópolis que tem a primeira vez a misturismo de Santa Catarina. Se nós não queremos participar, disse, nós vamos participar. Então, a Elizabeth disse assim, eu vou se a Frida me acompanhar. A Frida e eu, ela me acompanhou para a gente participar daquele evento que era misturismo em Santa Catarina. E daí nós tínhamos que se preparar. E sem dinheiro, ninguém tinha dinheiro. Como nós vamos? A roupa e tudo, né? E daí então juntamos um pouco de dinheiro tudo para comprar o vestido para Elizabeth. Ela ganhou o prêmio de Santa Catarina, Mister Simpatia. Nós estávamos bem contentes. Né? De lá adiante fizemos ano por ano misturismo. E assim começou aos poucos se divulgar o nosso pequeno município de Três Etilhas, porque era uma cidade pequena, não tínhamos nem asfalto, não tínhamos nem ruas calçadas, era muito modesto tudo, né? Mas tinha as casas típicas que chamavam a atenção e tinha essa cultura que a gente conseguiu continuar até hoje, desde os nossos antepassados, dos nossos pais, dos avós que vieram da Áustria. Grande parte da cidade é construída em estilo tirolês alpino, inclusive com o sino e o galo no alto dos telhados, símbolo da disposição dos moradores para o trabalho. E hoje, pela lei que nós temos aqui, lei do município, que todas as casas dentro do perímetro, que é do turismo, tem que ser no estilo típico. Quando você começa a chegar em Três Etilhas, você percebe assim, a diferença. Você se sente assim, nossa, eu estou chegando num outro país. Está chegando, parece que você está dentro do Brasil, mas entrando na Europa. Né? E o turista que vem aqui a Três Etilhas,
ele não sai de Três Estilhas sem escutar uma música austríaca, ou canto, ou danças típicas austríacas, que são o Schuhplatte. Isso para nós é realmente o cartão de visita. Três Estilhas hoje tem uma estrutura invejável para o turismo do MS Santa Catarina e estamos com a arquitetura montada, os escultores, os grupos preservados. Então as pessoas que vêm nos visitar, elas conhecem um pouquinho da cultura tirolesa num espaço que é dentro do Brasil. Então Três Estilhas é conhecido como Tirol brasileiro por preservar essas tradições até os dias de hoje. Essa é Três Estilhas, uma cidade com costumes e tradições marcantes. Pessoas que carregam no sangue e na memória uma história de sonho e determinação. Determinação que construiu a cidade mais tirolesa do estado. Três Estilhas, o Tirol brasileiro.